Excelente! Ai, parabéns! Obrigada! Parabéns! Como é seu nome? Lúcia. Lúcia, quantos anos você tem? 16. Ah! Linda! Quando a gente vira, eu não esperava ver uma menina de 16 anos com o cabelo cacheadinho, né? Uma menina dos cachinhos de ouro, que fofa! Cantou lindamente! Obrigada. Uma pressão vocal, uma expressão, né? Com uma voz dessa, você tem potencial para cantar o que você quiser. É verdade. Impressionante, né? Qual é o tipo de música que você prefere? Assim, eu prefiro... Todas, não? Assim, eu prefiro rock. Sei. Lá verdade. No carnaval, a gente mete o rock lá no trio. Na guitarra elétrica. Rolou uma vaga... É sempre assim, rolou uma oportunidade, eu meto um rock. Cara, rolou... Viu o Farol da Barra, rock? Chegou em Ondina, rock. Rock, lembra rock. Escolha, meu bem. Isso. Ajuda eu. Meu Deus. Sabe o que é o brabo? Ela não olhou nem uma vez pra mim. Nem pra mim, amor. Não, ela tá entre ela você tá, e ela tá assim, olhando pra Lúcia, eu não sei. Olha uma vez. Olha uma vez pra mim aqui. Vem. Tá. Eu acho que eu vou... Lulu. Vou gastar o meme. Gasta o meme. Não vai se arrepender, não. Vai dar tudo certo, venha.